29 de novembro foi a data da abertura oficial do 45º Campeonato Mundial Militar de Tiro, com a presença de autoridades militares e civis de diferentes países. Atletas do tiro esportivo das nações participantes acompanharam a cerimônia e receberam as boas-vindas dos organizadores. Arion, a mascote dos 5º Jogos Mundiais Militares, e a Tropa da Paz também estiveram presentes, marcando o fato de que o Campeonato de Tiro é um evento teste para os Jogos da Paz, Rio 2011. O Brasil já sediou um Campeonato Mundial Militar de Tiro antes. Isso aconteceu em 1961, do qual participaram apenas 8 delegações. Esta edição de 2010 traz 28 delegações e cerca de 200 atletas, que vão competir no Centro de Tiro Esportivo, totalmente modernizado e dentro dos padrões internacionais. Nós temos hoje no Brasil, né, uma arena olímpica realmente de ponta em termos de qualidade e de tecnologia. É o segundo evento que a gente realiza visualizando o planejamento, adequações e melhorias na execução de jogos mundiais militares. Então o treinamento tem sido mais difícil, mas justamente o bom treinamento depois nos dará um melhor combate em julho de 2011. Almirante, qual é a expectativa em relação aos nossos atletas nesse campeonato? Olha, a nossa expectativa é muito boa. O pessoal tem sido muito dedicado e não só os dirigentes, os técnicos e toda a infraestrutura que tem sido dada, mas é muito importante a participação e dedicação do atleta. Eles receberam novos equipamentos. Até que ponto isso influencia no desempenho? Olha, sem dúvida, você treinar com equipamento novo, um equipamento moderno, de ponta, primeiro você estimula, né? É como se levantasse a autoestima do atleta. Ele sente que tem um apoio, um suporte. E é lógico que a tecnologia hoje, se você não tiver no top da tecnologia, você dificilmente irá conseguir bons resultados.